muito legal você ter clareza de cada etapa, como é que você tem que organizar a sua máquina. A gente saiu daqui muito mais do que só com o Growth Lab, a gente saiu daqui com conhecimento, a gente saiu daqui com contato, a gente saiu daqui com estrutura. Faziam 3 anos que eu não comprava alguma coisa, que eu dizia, cara, valeu a pena o meu dinheiro. Além da questão de ver várias ferramentas extremamente inovadoras e muito eficientes, o time todo preparado fez com que realmente pudesse considerar vários objetivos da empresa que nesse momento eu percebi que não estavam sendo prioridades para chegar no resultado que eu estou esperando. E quando você processualiza, né, quando você cria, define etapas daquilo que você tem que fazer para chegar no final, no resultado final, contribui muito para a prática, né? Então sai muito daquela teoria e vai direto para a prática, coloca em execução. Então isso está sendo muito proveitoso. Está bem definido as etapas para que consiga o resultado final. Se você está aí assistindo e você ainda não se movimentou para fazer nada referente a isso, cara, aqui é o lugar, aqui é o caminho, pode ter certeza.